Alô? Daniel Dornelles? Sim, ele que tá falando. Roberto, preciso das fotos agora. Pode me trazer? Uhum. Sim, ficaram boas. Eu tô indo pra ele. Por que agora? É rapidinho, tá? Vou esperar aqui. Uhum. Não demora. Roberto, do amigo? Sim. Faltando apenas um dia para as eleições, o senhor, que é o primeiro colocado nas pesquisas, já se considera eleito presidente? Sem dúvida, minha filha. Eu vou vencer esta eleição no primeiro turno. E o povo brasileiro deseja um presidente honesto, decente, corajoso, para acabar com a criminalidade, a imoralidade e a corrupção. E este homem sou eu. César Paladino. Daniel, você por aqui, cara. Você tem que sumir. Pediram a tua cabeça. A essa hora você já está até demitido. Quem quer minha cabeça, cara?
Eleitoras e eleitores, a nossa hora chegou. Assumo um compromisso com todos vocês. Eu vou acabar com os marajás. Vou distribuir alimentos para toda a população pobre. Vou construir casas para quem não tem teto. E por um fim, a anarquia que assola este país. Este país precisa de um homem com pulso forte. No meu governo, não permitirei greves e nem invasões de terras. Colocarei os baderneiros na cadeia e os criminosos à pena de morte. Vou combater incansavelmente a pornografia e as drogas. E restaurar a moralidade. O povo confia em mim, porque sabe que eu sou um homem que venho para salvar este país do caos. Muito obrigado. Vim trazer meu voto. Quem é você? Você está louco? Acalme-se. Abaixe essa arma. Antes que alguém possa se machucar. Vamos! Você está sendo muito ingênuo. Eu sou um homem poderoso. E você não é ninguém. E não é assim que as coisas se resolvem. Vamos fazer um acordo? Você esquece tudo o que aconteceu e eu saberei recompensá-lo por isso. Você não tem escolha. Eu sou a esperança de uma nação inteira. Já imaginou o que representaria para esta gente a perda do seu salvador? Pense bem, eu tenho o povo, a mídia e a lei ao meu lado. Se você puxar este gatilho, eu me transformarei num mito. Você pode me destruir, mas jamais conseguirá destruir o que eu represento. Senhores, trago notícias. O senador César Paladino, que neste dia disputou o cargo de presidente da República, e segundo os principais institutos de pesquisas do país, recebeu mais de 51% dos votos, acaba de falecer. O senador sofreu pela manhã uma parada cardíaca. E apesar de todos os esforços feitos pela equipe médica que o atendeu, não foi possível evitar o pior. O país, entristecido e chocado, perde um homem cuja coragem, retidão de caráter e compromisso com as causas populares ficarão para sempre na memória do povo que ele tanto amou e a quem dedicou a sua vida. Thank you.
Música